incrível sorteio mensal do mês de agosto conta com uma AK-47 Fire Serpent Minimal Air com 4 adesivos da nave dourado, uma Glock Emerald e mais 10 facas Gama Doppler. Para participar, basta depositar no csgo.net. Depois preencha o formulário que o link está aí na descrição. Boa sorte a todos. Paulo, saiu o vídeo das melhores aberturas de julho. Caso queira, te mando o link. Ah, depois que a gente buscar essa luvinha aqui, vamos fazer esse react? Ô, Marcola, eu não sei se o Marcola ainda tá aí no chat. Quantos por cento que você falou que tá pagando, Marcola? Que você pegou um monte de coisa? Acho que o Marcola não tá mais aí, não. Acho que era 0,60 aí. 0,6 ele falou aí agora. Mano, eu vou na cal do Marcola, velho. 15 doll cada tiro, vamos ver... A gente consegue pegar essa luva de 1.500 dólares. Pelo preço, eu acho que é Minimal Air, né? Não espero nada menos que uma Minimal Air por 1.549 dólares, velho. Você esquipava umas 20 em outra skin mais barata antes, show. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9... 10, 11, sabe muito, 12, 13, 14. Acontece. Agora vamos skipar umas... 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 14. A estratégia tava certa. Se você tivesse skipado desde o começo, dava pior, velho. 13, né? 14, 15, 16, 17. A estratégia foi certinha mesmo, velho. A gente teria pego a luva, tipo, em um dos primeiros tiros, velho. Marcola sabe muito. Pô, eu vou skipar 20. Eu não vou skipar mais que 20. 1, 2, 3, 4, 5... Ai, meu Deus do céu. Tá ótimo. Vinte e sete, 28, 29, 30. Perfeito. 16, bora. Bora. Vamos querer. Tem que ser no modo rápido. Porra, mas no modo rápido vai que vai. Vai comer tudo. Assim paga. Quero essa luva, velho. Pô, eu vou vender. A Poseidon eu não vou vender, não, velho. Eu vou vender essa luva. E eu vou vender essa luva aqui também, velho. 16. Modo rápido. Tei. Por favor, paga essa luva. Caralho, please. Ah, vamos! Era o modo rápido, velho. Tá lá! Eu não espero nada mais que nada menos que essa lua venha Minimal Air com float top. Será que ela tá bonita no CS2? Ó, guys, vou fazer o seguinte. Eu vou abrir esse resto de saldo tudo na caixa Luxury Gloves Mini. A gente já tá no profit infinito mesmo. Chegou a luva. Minimal Air aí, ó. Do jeito que a gente queria. Eu vou abrir esse saldo inteiro nessa caixa Luxuries Glove Mini. 0,13,8. Se a gente for colocar uma Minimal Air 0,13,8, considerando que o float da Minimal Air começa no 0,7 e vai até 0,15, o float não tá muito bom. Mas, velho, acho que vale. Acho que vale, mano. Tá perfeita, mano. Pagode. 8.400 fucking reais. Ganhamos ela com 0,69%. Claro, vários tiros. Foi num tiro de 16, mas a gente tentou várias vezes. Mas no final saímos no lucro bastante, né? Bastante no lucro. Agora eu vou fazer um kitzinho pra combinar e inspecionar lá dentro del juego. Stay.
Nossa senhora. E, mano, essa região aqui da luva tá full vermelho. Eu acho que com a Butterfly Ruby vai ficar uma coisa de outro mundo. E essa parte da luva aqui também, ó, é vermelhota. Comenta aí, chat, qual vocês acharam mais insano? Qual vocês acharam mais insano? Com a M9 Marble Fade ou com a Ruby? A Ruby combinou também, velho. Com a Ruby combinou também, combinou legal. Que luvinha maravilhosa. Acertamos em cheio, hein, guys? Aqui é o macaco que eu peguei também. Eu ainda não mostrei em vídeo, vou aproveitar e mostrar. Comprei ontem de um inscrito, paguei R$2.000 nessa AK. Ela tá com um azul muito fera aqui na região do da bundola da AK, né? A 661, o azul parte daqui e vem até um pouco mais na frente. Essa daqui tá muito similar com o azul da 661, só que não chega a ser o valor de uma 661, né? Nem perto. Paguei R$2.000 nela. A gente cotou no buff lá. No buff era a casa dos 1.900, 2.000, 2.200. Então ele me vendeu ela por R$2.000 e eu vou sortear para o chat essa AK. Nossa, velho, que coisa linda. Vou sortear ela pra vocês aí, clã, ó. Guys, lembrando, cupom sonho, csgo.net, cupom sonho, 40% de bônus no seu depósito. Além de você ganhar os 40% de bônus, você também participa dos sorteios. É, todos os dias um sorteio top pra quem depositou no dia. No caso, hoje é dia 8, valendo aqui uma Huntsman Doppler, lindíssima, maravilhosa. É, ontem a gente sorteou essa Bowie Tiger Tooth. Anteontem a Survival, Falcon Fade, Specialist Gloves, Winston Web, Paracord. E também participa do sorteio mensal. Você pega todos os seus depósitos de todos os dias, pum, mensal, uma AK Fire Serpent, mais uma Glock Emerald, mais 10 facas Gamma Doppler, incluindo Butterfly, M9, Karambit, Baioneta e tudo mais. Ah, e pra terminar, eu falei que eu ia abrir essa caixa aqui e se viesse luva eu ia sortear pra vocês, né? Vamos lá, vou gastar esses $300 nessa caixa. Se vier luva vai ser de sorteio relâmpago aí pra vocês. Quase 200 pessoas que já resgataram. Ai, a luvinha. Falei que ia vir, pô. Aí, ó. 200. Vamos ver se não vem uma melhor. Se vier uma melhor, a gente pega a melhor pra vocês, né? A gente pega essa daí mesmo. Tá coisa linda também. Ah! Falei, porra! Aí, agora sim. Sim! Escolher, guys. Gamma Doppler eu acho que não convém, porque a gente já vai sortear 10 Gamma Doppler esse mês. Cursos Tiger Tooth, outra Huntsman Doppler ou uma Talon Crimson Web. Talon, Talon, nosso chat. Talon 100%. Ah, todo dia eu sorteio top desse, uma hora vai acabar as skins. Por isso que eu pego todo dia, né? Todo dia eu pego skinzinha, né? Ontem eu peguei essa daqui, peguei, ó, R$3.000 pra fazer sorteio diário pra vocês. Comprei essa daqui tá 1.400, mas ela tem um Blue Jenzinho lindíssimo. Então, tipo, tem skins que não são de R$2.000 e tal, porém tem algo diferencial. Como, por exemplo, essa daqui tá metade da faca Blue Jen, essa AK aqui, ela é 1.100 e pouco, só que é aquela que eu mostrei pra vocês, que ela vale 2.000. Eu vou fazer sorteio também, essa daqui vale 1.900, então é sempre na casa dos 2.000, velho. Pelo visto, chegou aqui a Talon... Dá pra trocar por outra lá no site, né? Vou fazer o seguinte, a gente devolve e pega outra. Pega uma Ursus Tiger Tooth, que eu acho que, pô... Deixa eu ver, vou dar uma chance. Vou abrir aqui o CS2, se o chat falar que é isso que vocês estão querendo. Ó, oh, mano. Tá legal, no CS2 tava de um jeito, aqui no CS... No CSGO tava de um jeito, aqui no CS2 até que tá legalzinha, mano. Ou vocês acham que compensa mais pegar a Ursus Tiger Tooth? Porque a Ursus... Deixa eu ver se eu tenho uma Ursus Tiger Tooth aqui. A Ursus Tiger Tooth não tem erro. E a Huntsman Doppler também não. Mas eu tenho a Huntsman Doppler, né? Do sorteio de hoje. Aí o chat que sabe, né, velho? Tipo, a gente tá falando de uma skin nesse pique ou uma skin nesse pique. Talon, Talon. Ah, o chat já tá longe, então toma. R$2.500. Vou falar pra vocês que aquela Huntsman valia mais, viu? R$2.710 e como ela é Phase 3 aqui, que no CS2 tá mais bonita, às vezes ela vai... CSGO.net, cupom sonho. Quando você depositar, não se esqueça de participar do sorteio diário e também do sorteio mensal, tá? É isso, meus lindos. Um beijo. Fui. Deixa o like no vídeo.